Ah, e onde a gente tá? Charlie! Mike! Nós estamos na Ilha da Caveira. Aquele é um macaco enorme. Ah, é tudo culpa minha. Quê? Ouvi falarem de um veterano, tinha um mapa ridículo. E aí eu... Você é muito burro! O cara avisou que a gente ia morrer! Nós estamos procurando a garota. Ah, pronto, gente armada! Todos os meninos são inúteis como vocês? São, praticamente. Eu tô procurando meu filho. Você viu meu pai? Você tá procurando a garota, não tá? O melhor amigo é um monstro gigante devorador de humanos. Eu sou um monstro gigante. Ah, qual é? Temos que correr agora. A gente tem que sair dessa ilha. Sabe como deviam chamar esse lugar aqui? Ilha do Nada Presta.